Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meus amores, a receita que eu trago hoje é aquela receita rapidinho, rápido, fácil e aquela rosquinha que derrete na boca. Querem aprender? Então bora lá para a receita e ó, não esquece de deixar aquele joinha. Pessoal, tem muita gente assistindo o meu vídeo, mas não deixa o joinha, sai assim, entra, sai, não dá tchau, como se dizem, né? Gente, brincadeira, mas tem muita gente que assiste, mas sai, não deixa o joinha, não visualiza os vídeos direito. Gente, eu tenho quase 300 mil inscritos no canal. 200 pessoas estão deixando joinha. Olha para vocês verem que absurdo. Eu não sei se o YouTube não está entregando os vídeos, eu não sei o que está acontecendo, mas não estou tendo visualizações. Já pensei em desistir, mas estou aqui, firme e forte. Então peço para vocês que não custa nada, é grátis, vocês não vão pagar nada por assistir os vídeos completos e deixar aquele joinha. Tá bom? Então, bora lá para a receita. Então, meus amores, coloquei um paninho aqui embaixo para a travessa não ficar batendo aqui no balcão, tá? Vamos precisar aqui, gente, de 4 colheres de margarina. Aqui, ó. 4 colheres de margarina ou manteiga, tá? Vamos precisar de um ovo e uma caixinha de leite condensado e maisena até que dá ponto, tá bom, gente? Olha, o meu leite condensado, gente, é o leite condensado caseiro. Olha isso que maravilha. Tá, ó. Eu fiz agora de manhã. Porque eu tava sem, ó, rendeu essa vasilhinha e mais essa daqui, ó. Olha isso. Rendeu essas duas aqui, tá? Pode deixar na geladeira que não estraga para ir usando. Então eu vou colocar aqui, ó, uma latinha de leite condensado, tá? Eu coloquei aqui a mesma quantidade, mais ou menos. 395 gramas a caixinha, tá? Aqui eu tô colocando 400. Passou um pouquinho, mas não faz mal. É uma caixinha ou uma latinha de leite condensado. Tá, gente? Ó, olha a textura desse leite condensado. Olha isso. Vou deixar no link da descrição, tá, gente? O link desse leite condensado, tá? Faz tempo que eu coloquei no canal já e eu não quase não compro, gente. Eu uso muito esse caseiro porque não deixa nada a desejar. Então, vou colocar aqui, olha, o leite condensado, um ovo, que eu vou quebrar aqui, separado, que a gente nunca sabe, né? Ó, um ovo, 4 colheres de margarina, ó, uma, duas, três, quatro. 4 colheres generosa de margarina, tá? Como não sobrou nada aqui, eu vou raspar. 4 colheres de margarina. E vamos mexer muito bem aqui para misturar. Tô usando aqui margarina com sal. Pessoal, depois de bem misturadinho, a gente vamos colocar maisena até dar ponto, tá, gente? Olha, rende bastante biscoitinho, dá para pôr numa lata ou num tupperware fechadinho e não estraga, não fica velha, fica maravilhosa, tá? Ó, misturei bem. Vou colocando aqui a maisena até eu conseguir mexer, tá, gente? Se eu não conseguir mexer assim com a colher, eu mexo com a mão. Porque a maisena é fininha, né? Olha, não contei por xícara, não, tá, gente? Vou pôr até dar ponto. Vai mais ou menos umas 500 gramas de maisena, mais ou menos, para mais um pouquinho, tá? Essa maisena, gente, é aquela baratinha, tá? Não é. Maisena é marca, né? Na verdade, é amido de milho, tá? Eu não comprei aquela de caixinha, não. Eu comprei o do pacote, que é mais barato.
Então, pessoal, dei uma mexida aqui. Agora eu vou pôr as mãos, que não tem jeito, tá? Minhas mãos já estão lavadinhas. Então, vou ter que pôr a mão aqui. Pessoal, não precisa sovar essa massa não, tá? É só deixar ela nesse ponto aqui, ó. Firme, maravilhosa. Olha isso. Olha que coisa mais linda, gente. Então, agora a gente vai modelar, tá? Vou pôr pra cá. Vou pegar uma forma aqui. Não precisa untar a forma, gente, porque ela é amanteigada, então não precisa. A modelagem é a gosto de cada um. Eu vou fazer caminho assim, ó, e vou torcer e vou dobrar. Ó, vou fazer a rosquinha assim e vou pôr aqui, tá, gente? Olha, vocês podem fazer até aqui assim na forma ou na pedra, se achar melhor, ó. Faz assim, põe ponta com ponta, dobra e fecha. Ó, tô fazendo bolachas grandes, tá, gente? Vai ficar grande. Se vocês quiserem de bolinha, pode. Se quiser fazer assim, pode. Gente, é a gosto de cada um. Eu vou modelar a minha toda aqui, tá? Todas elas vai ser rosquinhas, tá? Ó, faz assim, põe aqui, ó, ponta com ponta, torce, olha que bonitinha, e une as pontas, só isso, tá? Vou fazer aqui com todas e volto com vocês, tá bom? Meus amores, já está todas modeladas. Olha que beleza. Vou levar no forno, pessoal. Olha, deu duas formas grandes e mais cinco nessa pequena. Rende bastante, tá? Vou levar o forno a 180 graus. O forno já está pré-aquecido. Pessoal, não saia da cozinha, senão vai queimar, porque é muito rápido, tá? Vai assar aproximadamente de 12 a 15 minutinhos. Tem que ficar assadinha, mas branquinhas em cima. Se ela ficar escura, não fica gostosa. Tem que ficar bem clarinha, assada por baixo, mas em cima bem clarinhas, tá? Então, vou levar ao forno e volto assim que tiver todas assadas. Meus amores, assou. Olha isso, gente, que maravilha! Olha que bonitas que tá. Tá quente ainda, tá? Pessoal, deixa esfriar para tirar da forma, para não quebrar. Olha que maravilha! Não gruda. Vou pegar uma aqui para vocês verem. Olha, gente, tem que estar assim, ó, moreninha aqui, mas super branca aqui, ó. Parece até que não tá assada, né? Porque, olha, moreninha e branquinha, tá? Vou esperar dar uma esfriadinha aqui, ó, da outra forma a mesma coisa, tá, ó, porém branquinha aqui. Vou esperar esfriar um pouquinho para tirar da forma, para não quebrar, tá? Já mostro para vocês. Meus amores, tirei da forma, coloquei aqui na tigela. Olha como rende, gente. Essa tigela aqui, ela é enorme. Olha isso. Vou quebrar uma aqui para vocês verem, gente. Olha, olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Olha, ela, ó. Ó, com o dedo, tá vendo? Ó, olha isso. Sequinha, derrete na boca. Olha isso. Uma delícia, gente. Com um cafezinho, nossa, mãe, é tudo de bom. Espero que vocês gostem dessa receita de hoje. Essas rosquinhas aqui, ó, maravilhosa. Coloque numa lata, dura bastante, não estraga. E não saia sem deixar aquele joinha para ajudar o canal. Comente, compartilha, acione o sininho. Se não for inscrito no canal, pessoal, se inscreva, serão todos bem-vindos. Beijo, até o próximo vídeo.